primeiro modo de tirar print no A34 5G ou no A54 5G é deslizando a mão sobre a tela. Só é preciso tocar a lateral da mão sobre a tela e fazer um movimento de deslizar de um lado para o outro. E é isso, a imagem será salva no app de fotos. Caso preferir, você também pode fazer da maneira mais tradicional. Para fazer o print de maneira tradicional, é só apertar ao mesmo tempo e rapidinho os botões de diminuir volume e de desligar e ligar. A dica é apertar e já soltar rapidamente os botões. Repetindo, para fazer a captura de tela é preciso apertar ao mesmo tempo e bem rápido os botões de diminuir volume e de desligar e ligar. Deu certo? Então diga nos comentários qual foi o melhor método. E aproveite para se inscrever e ver mais vídeos curtos aqui no canal.